Minha gente, boa noite. A nossa palestrante de hoje avisou à tarde que não podia vir, então Jorge vai substituí-la na palestra. Foi uma coisa repentina e Jorge, mais uma vez, se predispôs a tarefa da substituição. E é costume que o palestrante abra esse livro, Vinha de Luz. O médium é Francisco Cândido Xavier, o espírito é Emmanuel. E ele abriu ao acaso no item 118, intitulado Queixas. E o trecho é de Tiago, capítulo 5, versículo 9. Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados. Então, essa é uma primeira consideração que nós teríamos a fazer. É sobre essa condenação. Deus condena ou não condena? E quem é que condena? O apóstolo tem razão quando fala de uma condenação. Mas o problema é quem é que atua essa condenação. O atual Papa Francisco, ele teve recentemente uma frase muito importante. Ele disse o seguinte: Deus não condena porque ele sempre ama e perdoa. Então, se não é Deus quem condena, isso que a perspectiva espírita ensinava de há muito, como é que o apóstolo Tiago fala de condenação? A condenação é a nossa sintonia com o mal. Por ação ou omissão no passado, ação ou omissão no presente. Quem sintoniza com o mal, por exemplo, excesso de queixas é sintonia com o mal. E o capítulo de hoje é sobre queixas. É um mal ainda pequeno em que nós estamos em cursos. Porém, isso implica uma condenação, não por Deus, mas pela pessoa que emite o excesso de queixas. Ninguém é anjo, a gente não se torna anjo ou espírito puro após uma longa evolução, então nós precisamos contar com essas queixas como uma coisa normal da nossa existência, sobretudo quando estamos num planeta de expiação e provas em que predomina o mal sobre o bem. Então, nós somos atingidos pelo mal praticamente o tempo todo. Não necessariamente o mal que nós produzamos, mas o mal do ambiente terreno, que é predominante. Mas Deus é um amor infinito. E é, na verdade, uma heresia, essa sim, uma heresia, pretendeu que Deus, nosso Pai, condena eternamente um filho. Não existe isso. Agora, o nosso livre-arbítrio nos permite sintonizar com o mal. Então, nós nos condenamos. Baixa o excesso de queixas para que automaticamente nós nos sintamos mal.
Essa sensação de mal-estar é uma condenação, é uma colocação nossa na infelicidade, por momentânea que seja. Começa então o texto, Emmanuel. A queixa nunca resolveu problemas de ordem evolutiva. Entretanto, se os aprendizes do Evangelho somassem os minutos perdidos nesse falso sistema de desabafo, admirar-se-iam do volume de tempo perdido. Quer dizer, muita queixa é perda de tempo. E em qualquer queixa se perdeu um tempo de sintonia, de ligação com o bem. Essa ligação com o bem é que a nossa felicidade, embora relativa, na terra ou na vida espiritual. Realmente, muitos trabalhadores valiosos não se referem a sofrimento e serviço, com espírito de repulsa à tarefa que lhes foi cometida. Quer dizer, sofrimento e serviço, isso não é coisa de que nós gostemos. No entanto, ambas essas coisas são necessárias ao nosso aprimoramento espiritual. Sem o sofrimento, quanto de nós viria? Viriam a uma casa espírita ou outra casa religiosa? Sem o sofrimento, quantos de nós passariam a sintonizar predominantemente com o bem? A amizade e a confiança sempre autorizam confidências. Mesmo nesse particular, contudo, vale disciplinar a conversação. É humano que nós nos aproximamos dos amigos para confidências. Contudo, mesmo aí, é preciso disciplinar a conversação. Nada de jogar sobre o outro cargas que são nossas. Mas nós não conseguimos ainda realizar isso totalmente. Daí o nosso desequilíbrio, daí a nossa margem de infelicidade. A palavra lamentosa, a palavra de queixa, desfigura muitos quadros nobres do caminho, além de anular grandes cotas de energia improficuamente. Há um dispêndio energético, há uma perda de energia inútil nos lamentos. Como eu disse, é claro que nós não somos anjos, não podemos pretender uma perfeição imediata. Uma certa margem de queixa é normal. Agora, nós devemos progressivamente eliminar as queixas. Se as eliminarmos, aí estaremos entrando na área da santidade. O discípulo do Evangelho deveria, antes de qualquer alusão amargosa, tranquilizar o mundo interno e perguntar a si mesmo: queixar por quê? Não será a esfera de luta o campo do aprendizado? Na luta se aprende. Acaso não é a sombra que pede luz, a dor que reclama alívio? Não é o mal que requisita o concurso do bem? A
queixa é um vício imperceptível que distrai pessoas bem intencionadas da execução do dever justo. Quando a pessoa se queixa, está perdendo um tempo precioso que deveria estar consagrado à sintonia com o bem. Existem obrigações pequeninas e milagrosas que, levadas a efeito, beneficiariam grupos inteiros. Não temos a mentalidade de grandes coisas, de grandes realizações. Nós somos ainda pequenos, não podemos aspirar a realizar grandes coisas. Não seria lógico. O pequeno, com tarefas de gigante, tudo tem o seu tempo. Pequenas coisas já estão de bom tamanho para nós. Todavia, essas obrigações, basta um momento de queixa para que sejam irremediavelmente esquecidas. As queixas têm um efeito antimnemônico, isto é, um efeito contrário à memória. A pessoa se esquece das obrigações no momento em que se entrega às queixas. Se alguém ou algum acontecimento te oferece a ocasião de concurso fraterno, faze o bem que puderes, sem reparar a gratidão alheia. Quer dizer, o bem só vale quando é feito sem qualquer interesse, inclusive sem qualquer interesse de retribuição. Se não, é moeda falsa. Não vale para a terra nem para a vida espiritual. E por mais duro te pareça o serviço comum, aprende a cooperar com Cristo na solução das dificuldades. A queixa não atende à realização cristã, em parte alguma, e complica todos os problemas. Lembra-te de que se lhe deres a língua, isto é, se a pessoa se entrega à queixa, se dá a sua língua à queixa, conduzir-te-á à ociosidade. E se lhe deres os ouvidos, te encaminhará à perturbação. Se a pessoa se entrega à queixa, isso acarreta ociosidade, ausência do serviço cristão no momento da queixa. E se a pessoa ouve a queixa emitida por outra, essa pessoa se perturba. Então vocês estão vendo como a queixa tem um efeito deletério, um efeito negativo. Então, o que nós podemos fazer de imediato é diminuir o nível de nossas queixas. Não coloquemos na cabeça a aspiração por grandes coisas, por grandes realizações. Não pensemos que de imediato nos vamos tornar santos, mas pensemos que de imediato, com as nossas imperfeições, podemos ser úteis. Úteis nas pequenas coisas, que pouco a pouco nos encaminharão, no tempo oportuno, às grandes coisas. Minha gente, eu não sei se vocês ouviram, porque eu estou afônico. Agora, vamos fazer o seguinte.
Vamos aliviar um pouquinho o Jorge. E vocês vão me dizer se entenderam isso que eu disse. E se estão de acordo com isso. Primeira pergunta, vocês entenderam tudo o que eu disse? Deu para ouvir? O pessoal lá de trás ouviu? Ouviu? Ouviu, Simpatia? O nosso irmão ali está calado, eu não sei se ele ouviu ou não. Mas, enfim, então... Vocês têm alguma dúvida sobre o que foi lido e comentado? Vocês acreditam que Deus não julga nem condena? Ele apenas ama e perdoa? Vocês concordariam com o Papa Francisco que, no momento atual, com o prestígio da Igreja Católica, chancelou algo que o Espiritismo vem ensinando há muito tempo? Concordam com isso? Que aparentemente seria uma contradição que Deus, o infinito amor, tivesse em relação a esse amor um prazo de validade. Quer dizer, o amor divino, o perdão divino, só valeria até a morte do corpo físico. Daí por diante, ou é céu, ou inferno, e de acordo com a bela criação da Igreja Católica, o purgatório. Os evangélicos não têm isso. Ou é céu ou é o inferno. Vamos lá, concordam? Olha, as pessoas não são obrigadas a concordar com nada. Há o livre-arbítrio. Muito bem. Qual é a conclusão que vocês tiram dessa leitura? E dos comentários? Fátima, tem a palavra. Em resumo, a queixa é perda de tempo, né? Você deixa de praticar o bem, direciona sua energia para o que não presta, dá ouvidos ao que não é necessário, e o que você realmente veio para fazer nessa vida, você está deixando passar. É, a queixa não resolve nada e simplesmente se perde tempo com ela. Agora, nós podemos eliminar de imediato todas as queixas. É, a gente não pode, porque as nossas imperfeições ainda existem de maneira um tanto acentuada. Na literatura espírita se lê que nós somos uma grande classe média espiritual. Nem muito felizes, nem muito infelizes. E assim seremos na vida espiritual. Às vezes as pessoas perguntam, falece um ente querido e querem saber como ele está. Nem sempre a boa espiritualidade pode dar essa informação. Depende de muitos fatores. O estado do espírito que desencarnou. Pode estar ainda em recuperação, em adaptação à vida espiritual. Pode estar ainda em sofrimento. Os familiares podem não estar preparados para receber alguma mensagem mais real. Porque os familiares normalmente só querem saber de casas espíritas
quando pretendem essa informação sobre os entes queridos. E há uma série de fatores aí envolvidos que não permitem sempre e geralmente não permitem essa informação. Então nós temos a seguinte regra. Somos classe média espiritual, todos ou quase todos, então nós seremos na vida espiritual isso que somos agora, exatamente isso. Nem muito infelizes, não somos criminosos, não somos assassinos e também nem muito felizes. Bom, então Jorginho vai ter a palavra. Boa noite. Vamos fazer a nossa prece inicial, elevando nossos corações ao nosso Mestre Jesus, Pai de infinita luz e bondade. Rogamos misericórdia por todos aqueles que estão aqui presentes, acima de tudo, os teus filhos desencarnados, que necessitam de uma palavra de paz, de harmonia, de tranquilidade. Que assim seja. Bom, nós não somos palestrantes, somos o pneu de estepe. E meu pai dizia que o pneu de estepe, meu pai tinha um Fusca bem velhinho, dizia que o pneu de estepe era o pneu careca e é o pior pneu do carro. Portanto, tenha um pouco de paciência. Tereza fez os slides e eu vou procurar falar sobre a importância da casa espírita. Bom, centro espírita, local de aprendizado, inclusive com as diferenças de cada um e oficina de trabalho. Somos convidados, muitas vezes, pelo sofrimento, à via casa espírita. Muitas vezes esse convite não é uma necessidade da criatura de querer arregaçar as mangas no trabalho de Jesus. No trabalho, na seara de Jesus. Muitas vezes, com raras exceções, vemos as criaturas virem a pedir dentro da casa espírita, e é natural que venham, né? E a casa espírita, o seu papel é de receber a todos com os braços abertos. Deixa eu passar aqui. Conscientizar-se do que é ser espírita, apenas o estudo não é o suficiente. É necessário abraçar o trabalho, deixar de ser apenas o beneficiário. É necessário que cada um compreenda. Nós temos observado, nesses anos de trabalho em casa espírita e em outras casas também, a ânsia da criatura em querer receber logo o benefício, que seria a varinha mágica que iria resolver todos aqueles problemas em a qual ele está situado. Não é? Então, a casa espírita ela não vai fazer essa transformação de varinha mágica para ninguém. Não é? Essa nossa necessidade de buscar a casa espírita, muitas vezes, vem um pouco tardia, não é? Então, esse investimento que nós estamos querendo fazer na nossa melhoria, em receber aquela varinha mágica que possa nos aliviar dos nossos problemas, nós muitas vezes só percebemos isso quando estamos bastante envolvidos nos nossos problemas e nos nossos sofrimentos. Portanto, a casa espírita ela não pode ser o mecanismo principal de regeneração do indivíduo. Ela é um mecanismo terapêutico acessório.
ela é, como o Evangelho, um instrumento de transformação da criatura. Mas, preponderantemente, cabe a cada um a responsabilidade pela sua transformação. Caso contrário, nós seríamos sempre aquelas criaturas a qual Jesus nos carregaria sempre, né? Trocaria as nossas fraldas sempre, né? E nos tratariam como crianças. Nós temos que amadurecer sabendo que o principal bloco de sofrimento a qual nós estamos situados na Terra é oriundo dos nossos próprios defeitos e dos nossos próprios erros. Primordialmente, eu escutei certa vez de uma pessoa que necessariamente aquele enredo de sofrimento não era preponderantemente de uma outra vida, e sim de atitudes que nós tomamos na vida atual. Como conduzirmos a nossa vida, não é? Como nós conduzimos a nossa vida? Como nós procedemos como nosso semelhante? Aí, quando vem aquela saraivada de sofrimento em cima das nossas costas, nós ficamos aturdidos, corremos para a casa espírita, querendo essa transformação rápida que não vai acontecer. E aconteceria, sim, se nós percebêssemos, primeiramente, que o defeito, a matriz do problema, da problemática espiritual, está nas nossas ações, não é? Está no nosso comportamento. Mas, meus irmãos, como é difícil nós observarmos o nosso comportamento como de imparcialidade nas nossas atitudes. Imparcialmente observar o nosso comportamento. Nós observamos o nosso comportamento com a pitada do ego, do orgulho, né? Consequentemente, esse orgulho vem a falta de humildade, né? O indivíduo que não tem a humildade de escutar, de observar os seus próprios defeitos, dificilmente vai vê-los, vai observá-los. Dificilmente. Ah, não, mas esse defeito eu não tenho, não. Enquanto que ao redor, no ambiente de trabalho, no ambiente familiar, com a sua própria esposa, com seus filhos, com seus tios, com seus parentes, todos arrancam os cabelos, não é? De sofrimento perante aquelas atitudes que nós tomamos. Nós não conseguimos ver que nós somos os causadores, os artífices do nosso sofrimento. A casa espírita, meus irmãos, como um instrumento acessório, é como se fosse, é uma frase bem representativa que eu repito por muitos e muitos anos: a Terra como um deserto e a casa espírita como os mantimentos necessários, o Evangelho, a água necessária, aquela travessia daquele deserto. E se nós formos criaturas que não temos essa visão de perceber o quão é necessário esses mantimentos, o Evangelho, a humildade, nós vamos atravessar o deserto de mãos vazias. E ao chegar, sol a pino, milhas e milhas à frente, nós vamos sentir falta e muitos vão sucumbir. Vão sucumbir. Vão sucumbir porque não tiveram a visão necessária, não tiveram os ouvidos dóceis de ouvir. O Evangelho é uma mensagem doce que chega a cada um como se fosse uma verdadeira revolução, um termo que era usado na década de 80, uma reengenharia, não é? Uma reestruturação na nossa vida. O Evangelho é um ensinamento, acima de tudo, de motivação do indivíduo de mudar. Mas se nós não conseguirmos mudar, a casa espírita não poderá fazer o seu papel de ajuda. É como se nós estivéssemos atravessando o deserto e no meio do caminho nós abrimos o compartimento de água, e ali aquela água vai saindo, vai se perdendo durante o nosso trajeto. E nós vamos sentir falta dos mantimentos. A qualificação: boa vontade não é suficiente.
muitos erros podem ser cometidos em qualquer área, porque seria diferente no centro espírita. Eu tenho visto, meus irmãos, problemática de centros espíritas, a qual há equívocos muito sérios na questão da organização básica, na questão de passar o evangelho, na questão das reuniões doutrinárias, dos trabalhos de desobsessão. Há de se entender que trabalhadores dentro da casa espírita devem se capacitar para poder se preparar a levar com a qualidade aquele trabalho ao qual se predispõe. Imagine um médium vigilante que antes da reunião, na véspera da reunião mediúnica, sai para beber num barzinho. Não estou aqui a condenar ninguém de ir para barzinho. Entendam o que eu estou a dizer. Sai para fazer extravagâncias na véspera da reunião, conduz a sua vida de forma a se precipitar ao erro, não é? Conduz a sua vida de forma equivocada. Que passe, que atendimento, que resultado esse trabalhador vai dar para as pessoas que buscam ajuda dentro da casa espírita? Que oferta ele vai dar de boa, de paz, de bons fluidos para aqueles necessitados que estão ali a pedir ajuda? Certamente ele vai se desequilibrar. Outra parte são aqueles trabalhadores que não têm a humildade no se relacionar no trabalho, nas relações básicas do trabalho da casa espírita. Tratam muitas vezes as pessoas como se fossem os trabalhadores da casa, como se fossem espíritos superiores. Superiores são os espíritos missionários, Chico Xavier, Madre Teresa de Calcutá, Francisco de Assis, não é? Trabalhador dentro de casa espírita, dirigente dentro de casa espírita, está na condição, muitas vezes, muito devedora. Muitas vezes são irmãos que erraram no passado com erros seríssimos e que estão ali para ter uma oportunidade de trabalho, como qualquer um dentro da casa espírita. Portanto, há de sempre se observar aqueles médios, os médios que desejam ardorosamente os recursos da mediunidade, desejam a vidência, desejam a ver os espíritos, desejam ter a condição de incorporação. O desejo deve ser do trabalhador dentro da casa espírita de servir. Ora, quando falta a faxineira, qualquer um aqui tem que se predispor a fazer a faxina dentro da casa espírita, de servir a água que está ali para vocês no final da reunião, de passar uma vassoura se cair água ali no piso. Nenhum trabalho dentro da casa espírita é diferenciado em hierarquia para a espiritualidade. E nenhum trabalho dentro da casa espírita é colocado mais importante do que outro, não é? O pedreiro que vem aqui voluntariamente, sem cobrar, para fazer o trabalho de poda das árvores, é um trabalhador que merece o mesmo salário do trabalhador passista e de quem quer que seja que esteja trabalhando dentro da casa espírita. É de se desejar o trabalho, não escolher o trabalho. O trabalho nos escolhe dentro da casa espírita. O trabalho nos escolhe. Eu digo isso, meus irmãos, porque quando comecei a adentrar dentro da casa espírita, no núcleo espírita Centelha de Jesus, no bairro dos Coelhos, eu ficava meio perdido sem saber qual trabalho eu iria executar, eu iria fazer.
E a espiritualidade era muito interessante comigo. Ela me colocava uma lista de coisas para fazer, do tipo, trocar as lâmpadas queimadas do centro espírita. Se juntar com as equipes para fazer os mutirões de pintura nos finais de semana. Pintar as paredes, não é? São todos trabalhos dentro da casa espírita. O grande erro está na vaidade, está nas criaturas quererem ser trabalhadores da casa espírita e fazer a ostentação do cargo, a ostentação do poder, a ostentação da superioridade. Aí é onde estão os grandes perigos e as infiltrações dos nossos irmãos, perseguidores da doutrina espírita, dentro da casa espírita. É aí onde se encontra a problemática que nós não conseguimos muitas vezes enxergar. É necessário que estejamos dentro da casa espírita, convivendo com todos, para poder observar. E todos têm o dever da tesoura de poda do jardineiro dentro da casa espírita. Todos têm o dever de chamar o irmão no silêncio e dizer-lhe sinceramente sobre o que há de errado no seu procedimento dentro da casa espírita. E que nós não nos melindremos com isso. Ora, se nós somos trabalhadores no nosso campo profissional, se o nosso chefe nos chama a atenção, ou o nosso colega de trabalho, o nosso amigo que está ao lado do mesmo cargo, nos chama a atenção para nos dizer alguma coisa que nós estamos nos situando erroneamente no nosso trabalho, por que não um trabalhador dentro de uma casa espírita também não pode chamar a atenção ao outro de forma doce, de forma fraternal, sobre algum procedimento que se acha que está sendo tomado de forma negativa? Não nos melindremos. Lembremos muito dessa palavra dos melindres dentro da casa espírita. A porta por causa desse cheiro de queimado. Eu acho que está entrando pela porta. Proposta de Joana de Ângeles: conscientizar-se do que é ser espírita. Apenas o estudo não é suficiente. É necessário abraçar o trabalho, deixar de ser apenas o beneficiário. Quando é que nós deixaremos de ser as criaturas que só recebem para ser as criaturas que doam? Onde é que está o limite que nós poderemos começar a produzir ao invés de receber? Nós estamos dentro de uma linha de produção. Recebemos aqui, lá na frente, o passe, recebemos a ajuda voluntária da espiritualidade, que nos trabalhos de desobsessão saem durante a semana visitando as nossas casas para fazer a coleta, o levantamento dos nossos irmãos obsessores, e ali entra a equipe que faz o verdadeiro trabalho de colocar aquele espírito no dia certo, os irmãos da segurança, dentro da sala de desobsessão, para incorporar no médium que está ali, para receber aquele espírito e para retirar, muitas vezes de vocês, um espírito que está há séculos aturdindo a vida de vocês. Muitas vezes eu vejo as pessoas fazerem uma pequena melhora dentro da casa espírita e ir embora, sumir. Não melhorou, sumiu. Melhorou, sumiu. Melhorou, sumiu. Piorou, voltou e melhorou, sumiu. Daria até uma musiquinha. Mas quando é que nós vamos parar um pouco e compreender que é exatamente dando que se recebe?
Na época mais difícil que tive dentro da casa espírita, foi quando me veio o seguinte conselho da espiritualidade: está sofrendo? Trabalhe mais. Sofrimento maior é falta de trabalho maior também. Está sofrendo mais? Trabalhe mais. E era uma frase que aí eu, era um sofrimento terrível para mim, pode ser pequeno para vocês, mas na época era grande. E aí eu passava um mês, aí depois eu ia na consulta de novo para ver se eu achava uma brechinha assim, para botar o meu pé de cabra da queixa, do sofrimento, e puxar um pouquinho para ver se aliviava um pouquinho, aquela porta abria um pouquinho assim, e vinha um ventinho bom. E aí os espíritos eram mais duros ainda. Tem gente, diziam para mim, tem gente naquela fila de consulta pior do que você, numa situação muito pior do que a sua. E daí eu me calava e saía. E daí eu comecei a compreender, e a espiritualidade não estava sendo dura comigo, não. Estava sendo exatamente na medida do que eu precisava escutar, na medida do que eu precisava saber, na medida do que eu precisava ouvir. Então eu saía dali e ia procurar fazer mais. E essa, eu acho que é uma regra interessante. Vocês já ouviram dizer, na matemática, que mais com mais dá mais, e mais com menos dá menos. A matemática também é aplicada na lei de causa e do efeito. Portanto, cada vez mais que nos doamos, cada vez mais que nós fazemos, mais recebemos. E muitas vezes recebemos sem nem ver o benefício que está chegando para nós. Muitas vezes, silenciosamente, em determinadas épocas da nossa vida, a tragédia iria se fazer presente por algum motivo, por as nossas entrelinhas kármicas, os nossos problemas espirituais do passado. Isso nem chegou até nós. A nossa contabilidade divina parou o processo kármico. Os nossos créditos, não estou falando de mim, não, estou falando generalizadamente. Os nossos créditos, porque eu não tenho crédito, não. Tem que trabalhar mais. Ainda continuo escutando os mesmos conselhos da espiritualidade. Um dia desse quase me chamaram de chorão. Não chore muito, não. Vá trabalhar mais. Olha o chororô, né? E é assim mesmo, que a intimidade da espiritualidade da casa já tem comigo. E de não fazer delongas no tratamento. O tratamento é cru, mas é necessário que seja assim para alguns trabalhadores da casa. Não seria para vocês, com certeza. Não seria. Mas quando temos uma intimidade com a espiritualidade, nós também temos essa facilidade que eles têm de nos dizer a coisa do jeito que deve ser dita. Mas é dito para vocês de outra forma. O remédio é ditado para vocês de forma doce, de forma gradual, mas de forma clara para quem quiser ter ouvido de ouvir. Diria a vocês, eu, não a espiritualidade, mas que se estão passando por necessidades e problemas, procurem ver se é nesta vida o campo a qual estão situados os erros, porque muitas vezes nós não precisamos ir muito além no passado. Não estamos aqui a dizer que a nossa problemática do passado de trabalhadores da casa espírita não se faz presente nas nossas dificuldades. Tenho aqui casos gravíssimos. Semana passada, nos deparamos com determinada criatura, a qual não podemos falar o nome, a qual estava no passado, situada
no campo de aprisionamento dos seus irmãos. A criatura detinha o poder e aprisionava as criaturas dentro de um calabouço. E essas pessoas morreram dentro do calabouço, apodreceram dentro do calabouço, porque se tivessem sido mortas, o sofrimento teria sido menor. Mas foram colocadas dentro daqueles buracos, daquelas verdadeiras fossas, onde tinha ratos, tudo que vocês possam imaginar, e foram entregues ali, sem alimentação, com alimentação muito mal, para sofrer mais, para morrer. Imagine a quantidade de irmãos espirituais que essa criatura não está enfrentando hoje. Imagine a verdadeira multidão de espíritos revoltados pela condição que se foram colocados no passado. São essas as problemáticas que nós nos deparamos dentro da casa espírita, com os frequentadores da casa espírita, conosco também, que somos trabalhadores dentro da casa espírita. Qualificação, boa vontade não é suficiente, muitos erros podem ser cometidos em qualquer área, porque seria diferente no centro espírita. Eu já falei, vamos virar aqui, eu acho que foi muito aqui. Deixa eu voltar aqui. Humanização é igual a tolerância. Devemos praticar a tolerância dentro da casa espírita com todos, com as pessoas que vêm, com as pessoas trabalhadoras que estão começando, com as pessoas que já estão há bastante tempo. A base é a tolerância, a humildade, a tolerância. Ter em mente, não estou na doutrina espírita para receber prêmios, mas para me iluminar. Isso é muito importante dentro da casa espírita. Não há louros em se propagar o evangelho. Não há louros. É uma obrigação da criatura em propagar o evangelho. Se a criatura acha que vai receber prêmios na espiritualidade, que vai receber o Oscar da espiritualidade, está completamente enganada. É a obrigação de cada um se iluminar, iluminar quem estiver próximo. E o nosso alto... A nossa autoiluminação começa dentro da nossa própria casa. A casa espírita é uma extensão, mas devemos nos dedicar primeiro à nossa casa. Com a nossa família é ali, onde estão ali reencarnados as criaturas que nós temos compromissos do passado, diretamente ligados. Não adianta nós sermos trabalhadores arrebatados do evangelho fora da nossa casa, e dentro da nossa casa, nós somos aqueles sepulcros caiados que Jesus falava, bonitos por fora, onde o discurso é muito bonito dentro da casa espírita, o discurso é muito polido, o verniz é muito bonito dentro da nossa igreja, dentro da nossa agremiação evangélica, dentro do nosso templo budista. Mas dentro da nossa casa nós somos um fracasso. Dentro da nossa casa nós somos déspotas. Aturdimos a nossa esposa, o nosso filho. Somos um verdadeiro fracasso na nossa casa. E vamos lograr sucesso e ganhar prêmios dentro da nossa religião? Não. Começa lá, dentro da nossa casa. Começa lá, dentro do nosso trabalho, com os nossos amigos de profissão, com os nossos colegas de trabalho. Eu estava lendo, antes de começar aqui, sobre os trabalhadores da última hora, não é? Que o Senhor assalariou as pessoas para a sua vinha e que começou a pagar pelos últimos, não é? E pagou o salário dos últimos igual aos primeiros. E os primeiros se rebelaram, se revoltaram. Ah, não, mas eu cheguei aqui antes, aguentei o sol do dia, aguentei pina a pina o trabalho, trabalhei mais do que esse, e ele recebeu o mesmo salário. Na hora que eu estava lendo, eu me lembrei
da minha época de trabalho nas empresas, como funcionário, durante muitos anos. Onde eu tinha amigos que se revoltavam porque o colega recebeu uma promoção e ele se achava melhor do que o colega. Começa ali, com esses procedimentos. Começa exatamente dessa forma a nossa capacidade de se iluminar ou de se ensombrear. Se nós tivermos esses comportamentos egoístas dentro do nosso trabalho, se nós tivermos um procedimento com a nossa esposa, a esposa com o marido, o filho com o pai com o filho, de desarmonia, não é na casa espírita que vocês obterão sucesso, não. Estarei dizendo a vocês que estarão em dificuldades, porque é lá atrás que a reforma começa. É não traindo a esposa, é a esposa não traindo o marido, é o filho respeitando o pai, é o respeito e a cordialidade com os colegas de trabalho, é aprender a se calar quando for necessário se calar, é aprender a ser cristão. E a casa espírita não é nada mais, nada menos do que uma instituição de condução da criatura ao seu encontro com o Cristo interior. Como uma igreja, como uma assembleia, como uma agremiação evangélica. Qualquer que seja a denominação religiosa, o objetivo de uma instituição séria é fazer que a vossa luz brilhe. Mas que para que essa luz brilhe é necessário que nós façamos a nossa parte. Eu queria ler um trechinho, já finalizando, sobre os obreiros, que por coincidência, essa semana, publiquei no Facebook do Cáritas. Dentre os obreiros, dos obreiros que te fizeram colaboradores e amigos no campo do bem, conhecerás muitos deles na condição de representantes de faixas diversas da evolução humana. Aqueles que começam entusiasticamente na trilha da obra, lançando arrojados planos de ação e abandonam o apostolado nos alicerces com receio do sacrifício. Estão aí inclusos os médiuns que, ao verem um sacrifício do campo mediúnico, abandonam a seara da mediunidade de ajudar os semelhantes. Os que chegam otimistas, louvando as perspectivas do trabalho e deixam a tarefa assim que observam a complexidade e a extensão. Aí estão todos aqueles que desejam trabalhar, mas que quando vê que a tarefa exige renúncia, os que recolhem benefícios da seara e regressam a ela, prometendo auxílio e reconhecimento, mas larga não, às vezes de improviso, tão logo se vejam chamados a aprender quanto custa o esforço da sementeira. Os que formulam projetos avançados de renovação sob o pretexto de se atender ao progresso e retiram-se quando observam quanto suor e quanta distância existem sempre entre a teoria e a realização. Os que supõem na gleba um filão de recursos fáceis e fogem dela logo que tomam pessoalmente o peso da charrua de obrigações que lhes competem movimentar. Entretanto, ao lado desses cooperadores, sem dúvida, respeitáveis, mas ainda inabilitados para os compromissos de longa duração, encontrarás aqueles outros, os que conheçam a importância da paz e do espírito, e não se arredam da empreitada que lhes coube, prosseguindo no desempenho dos deveres que abraçaram, ainda mesmo quando isso lhes custe o pão amassado com lágrimas, nos testemunhos de fé e abnegação dia por dia.
forma entre esses que se mostram decididos a pagar o preço da própria ascensão e reconhecerás para logo que o obreiro digno do salário da felicidade e da paz nos erários da vida eterna será sempre aquele que caminha para a frente com a obra no pensamento e no coração, a pleno esquecimento de si mesmo, trabalhando e servindo, compreendendo e auxiliando, amando e construindo o serviço do bem de todos até o fim. Portanto, meus irmãos, a casa espírita significa trabalho. E finalizando, eu gosto de contar essa história porque é uma história bem engraçada. E a gente muitas vezes não sabe a complexidade das tarefas dentro de uma casa espírita. E aí surgiu-me a ideia de fazer um jardim bem florido aí fora do Cáritas, né? Eu já contei essa história aqui, vou contar de novo. E aí, comprei as sementes das flores mais bonitas que encontrei na internet. Comprei uns 15 vasos a 20 vasos, carreguei uns 3 sacos de estrume desse tamanho e passei um sábado e domingo ali com mais 2 amigos, cavando, cavucando e fazendo as plantações. Na primeira semana, meus irmãos, os passarinhos comeram as sementes todas. Eu disse, não, na próxima semana vamos cobrir aqui e vamos colocar esses passarinhos para fora. E aí a gente protegeu as sementes. Na outra semana o sol, metade morreu com o sol, porque eu não tive tempo de vir aguar. E na outra semana, o tiro de misericórdia, né? Os meninos da evangelização viram aqueles vasinhos bem bonitinhos, que era dia de sábado, espirraram, e cada um chutou um, que foi bater longe, feito uma bolinha assim, as florezinhas voaram. O moral da história é que há muito trabalho e muita dificuldade em qualquer coisa que nós vamos fazer. Muitas vezes nós não temos, achamos que aquilo é fácil. Eu desisti. Quem sabe um dia eu volto a fazer de novo, mais preparado. Comprei umas apostilas lá no Rio Grande do Sul sobre plantação e quando eu tiver um tempo vou ver se eu acerto. Mas, meus irmãos, isso mesmo nós devemos fazer na nossa vida. Não é fácil nós plantarmos as sementes da modificação e das flores do Evangelho na nossa vida. Vão vir as aves de rapina para levar, vão vir as pessoas, muitas vezes sem a intenção, para chutar, vão vir a seca, a falta d'água. Mas é necessário a perseverança de cada um de vocês na sua transformação íntima. A palestra de hoje, meus irmãos, é, acima de tudo, mostrando que a casa espírita é o alforge do cavalo. É o alforge. É lá onde vocês vão colocar os mantimentos necessários para a travessia na terra. Ela não é a tábua de salvação das criaturas, porque a salvação é uma individualidade de cada um. É uma maneira de pensar diferente. E se a nossa vida está em turbilhão, significa que algo está errado em algum momento do nosso tempo. Ou nas nossas atitudes atuais, que estão gerando leis de causa e efeito na nossa vida, estamos somando menos com menos e achando menos, e não estamos a ver esse somatório. A casa espírita recebe todos aqui de braços abertos na noite de hoje. E recebe também os irmãos que vocês não estão aqui a ver. Os seus familiares, os seus amigos, os seus, digamos assim, obsessores benditos. Que muitas vezes são o motor da nossa evolução. O motor que faz com que nós busquemos a nossa melhoria. Então, muitas vezes, somos trazidos pelo sofrimento
mas devemos arregaçar as nossas mangas, porque a espiritualidade vê em cada um uma possibilidade de germinação de uma semente. Portanto, meus irmãos, fica aqui na noite de hoje a mensagem dos irmãos do Grupo Espírita Cáritas, dos trabalhadores espirituais do Grupo Espírita Cáritas, que utilizaram a nossa fala, a nossa palestra, para passar a vocês a mensagem do que pode ser o procedimento de vocês, a estadia de vocês dentro da casa espírita. Gostaria de saber quem vai fazer a prece final. Quer fazer, Brito? Quer fazer só? Vamos elevar os nossos pensamentos. É um momento de voltarmos para dentro de nós mesmos, como eu disse, e pensar que para fazer o bem é necessário apenas ter vontade, ir em frente e, como dizem alguns, para a frente e para o alto. Fazer o bem é muito melhor do que fazer o mal. Parece uma tolice isso, uma bobagem, mas às vezes é tão difícil fazer o bem, e fazer o mal está ali tão fácil, porque parece que ele domina muito mais o mundo do que o bem. Então, é numa casa religiosa como esta e como tantas outras que nós temos o tempo para pensar. Pensar em nos modificar, pensar em sermos melhores. Não necessariamente tudo de uma vez, mas aos poucos. Uma oração aqui, um esquecimento acolá, mas sempre com o intuito e a boa vontade e o desejo forte de perseverar no bem e perseverar no amor ao próximo e a todos, portanto. Vamos voltar para casa com uma leveza toda especial e com um propósito de que cada dia, mesmo que seja um pouco, mas que cada dia tenhamos na oração esse propósito de nos melhorar. Assim seja.